Quero dar bom dias a todos e quero dizer que essa noite, na volta das 10h30 da noite, 11 horas, desertaram esses dois animalzinhos aqui debaixo do meu lixeiro, do lado, na chuva, choveu. E eu preciso que essa pessoa que soltou esses cachorros, eles tomem consciência que eles não comem lixo, eles comem comida. E também não é para estar no lado da casa dos outros, chegar assim e botar. Quem não quer cuidar, leva para uma ONG. A minha câmera pegou, quem é a pessoa ou o carro que foi, daí eu vou tomar providência desse caso, porque isso não pode acontecer mais e ficar acontecendo sempre na cidade de Penha, tá bom? Bom dia a todos.